Olha quem tá pilotando o barco, gente. Cara dele. Caramba, já tá aqui. Ai, ai. Vai te morder. Olha pra cá. Ele é esquentadinho, ele. Olha ele pra cá, Mariazinha. Olha ele pra cá. Isso, isso. Bota a cara dele pro telefone. Telefone. Olha ele aqui. Bota ele aqui na minha mão. Ei, bonequinho. Bueno, vos también. Acho que ela morreu, hein? Não, ele tá vivo. Tá fingindo de morte? Tá.
descascado, cozinho pra ele. Ai, tá dando. Qual é essa espécie? Macaco pretinho chamado disso, tá? Macaco pretinho? Ele morde? Tá na vasilha com bacana. Pode encostar nele, não morde não? Ah, E já o tá outro? mole, Jess. O outro é muito bravo. É, rapaz. Não pega mesmo. Égua. Bora lá, Santinho, com as mãos. Eu, hein? O André com o da Piriti. Pegaram diarreia. Eu fui lá que me deu uma diarreia. Você viu aquele feijão, outro dia. Foi, hein? Deu nele também. Nós assemos uma costela de porco, um pedacinho. Olha só ele pula nesse bigodinho. Pulou na minha coxa. Olha, esse daí é muito bravo. Tá mole essa abacaba? Tá. O que houve? Deixa uma lá na bacia. que ela tá deixa a chorando? vasilha lá. Nunes, vem tirar isso daqui, Nunes, que pulou em mim. Também não tenho, na verdade, com macaco, com nada. Eu acho que eu vou... Quando Cadê? Foi embora aí? eu vou deixar ele entrar um dia lá em casa só pra ele pegar aquela laranja. Olha, ele já andou, já comeu quase tudo. Sabe? Só tô vendo o rabo dele. Pois tá olha como ele tá, ele mete a mão. É um macho, eu acho. André. Não, ela tá secando, né, pai? Quebrando. E aí? Beleza? Tá tirando a foto.
senhora. Pessoal, essa praia aqui é o Calafate. Pessoal daqui da região chama de praia, né? Mas isso aqui na verdade é água doce. Pessoal, isso aqui é um posto do Ibama. Eu percebi. Oi? Não, sai de baixo, sai de baixo. Sai de baixo. Eu não tô mais pegando o assunto dele. Mas eu tô atrás. Peraí, tá ali, tá ali. Eles já estão vindo, graças a Deus. Aí eu queria comer esse dia. Olha, tu sabe Nós que tivemos desse tamanho, tá vendo? Parece que é só um, né? Isso. Consegue saber aqui? Não, conseguiu, né? Filmei. Olha uma piranha aí, gente. Isso aí é uma saricanga. O dentinho dela, ó. Outra piranha. Mais uma piranha. Isso é uma traíra enorme. E vamos nós aqui de bote pelo rio Camuim. O pessoal aqui da região chama de casco. Chama de bote não. Que maravilha aí. Só pressionar de novo? Isso.
Não é um sucuri pequeno, não. Não. Eu acho que é uma cobra venenosa. Vai levar o peixe. Ele vai embora. Tá engolindo o peixe. Pega outra lanterna lá que ilumina melhor. Ah, não tem. Então deixa.